cavalo se saiba a dormir. Vai à estrebaria lavrar dois cavalos. O mais forte é o cavalo vento e o outro é o pensamento. Esse é que há de trazer. Mas o príncipe enganou-se e trouxe o cavalo vento. A branca flor ficou muito aflita, mas não havia tempo a perder. Cuspiu três vezes e disse: enquanto o curso não chegar, ele por mim responderá. Montaram o cavalo vento e fugiram. Quando enquanto chamava o pai: branca flor, senhor, dorme-se cá. Ele montou no cavalo o pensamento e três os avistou. Diz assim: ai, está teu pai que vem para nos matar. Branca Flor deita fora um punhado de areia e logo ali se formou um mar cinza. E o pai não pôde cachar. Mas quando estava a dormir, a mãe do príncipe abraçou e ele logo esqueceu da Branca Flor que tinha avisado. Há 27 anos, lembrou-se da princesa Branca Flor, mas não encontrou sinais dela. Correu muito. E um dia ouvi dizer que a princesa Branca Flor tinha sido vendida como escrava. Tinha estado prisioneira há 7 anos, na Torre de Babilônia. Foi parar numa terra desconhecida, onde viu uma cidade muito grande. Tinha no meio uma torre muito alta. Que torre real é aquela? Perguntou uma velhinha que estava a lavar num rio. É a terra de Babilônia, que é lavar num torno. Tenho mãe. E que é que traz? Só os meninos estão a dizer que eu vou. Sei que eu me guardo mais.
que não vemos desde que se casou. Passada, quando foi o casamento da tua irmã, também era boa. Lembra, Cama? Mano, mano, olha.
pedra do raio. Quando há uma trovoada muito forte, cai raio e fura para o chão adentro. Então fica uma pedra muito pesada e muito escura. Água marinha, resplendente, areia branca, um litro de diamante. Olha, o tio Henrique vai hoje à Casa Grande. Gostavas de lá ir? É uma opositora, podes lá ir quando quiseres. Espera, espera. Eu disse também que podias levar o barco que está no quarto de dormir. Thank you.
meu marido lá está. Tem dado boas notícias? É sim, coitado. Ele lá está com muito trabalho, muito sacrifício. Eu cá estou com os meus miúdos, a minha filha Mariana lá está casada para em Santos. Lá, a vida lá vai assim. Então, meu irmãozinho. Que verdade. Mãe, fui lá à casa grande. Fui aí eu mais Fernando. Moraste bem? Sim, vai, o que é seu? É verdade que eu tenho lá uma grafonola nova. O irmão que diga. É tão lindo. Se tinha desta aquela grafonola, por dentro parece uma cegonha. Sabe, fecha como uma mala. A grafonola que eu gostava de ter. Vá, até logo. Traz, um quarto com duas camas iguais. Livros, mas deve ser o meu pai. Seu amigo, meu filho. Mas eu não me lembro dele. Estás muito pequenino quando ele morreu. Era inverno. Nevava muito. Os galhos quebravam sob o peso da neve. Os caminhos estavam cheios, cheios de neve muito alta. O avô também era muito seu amigo. Sim, filho. Tanto meu amigo. Ele era rico? Não, filho. Não era rico. Então ele não esteve lá na... Sim, foi para a Argentina, mas voltou tão rico como foi. Julgava que ele era rico, porque a casa de antes estava fechada. O avô, na altura, pertencia a uma família importante, mas era muito novo. E acabou por emigrar para a Argentina, onde tinha um irmão. E a mãe? Depois contar-te aí mais tarde. Mãe, desde que me conheceste o avô? Tinha 10 anos.
Minha mãe era pobre. Vivíamos três. Eu, a mãe e a minha avó. Vivíamos pobres. Minha mãe era capaz de fazer vários trabalhos. Era ela que cozia o pão da aldeia. Desta e de uma das aldeias à volta. Uma tarde, estava eu a brincar, esperando enquanto a minha mãe ripava folhas, quando ouvi a minha avó chamar: Hilda, Hilda. Não sabia o que ela queria ouvir dizer para me apressar. Quando cheguei a casa, é que soube que precisava de me vestir para que meu pai me achasse bem. Eu não o conhecia. Eu nunca o tinha visto. Não, filho, agora não. Agora vais dormir.
Era uma vez. Thank you.
quanto tempo estás aqui? Há pouco tempo. Queres ficar conosco aqui na gruta? Não. Não tenho aqui para casa. Não. Não vades. Na aldeia ninguém vos conhecerá. Não tenho aqui para casa. Já vejo daqui a nossa aldeia. Já vejo daqui a minha casa. Não é a minha casa. Parece um montezinho. Mas também não vejo daqui a minha casa. Como se chama esta aldeia? É Montezinho. Montezinho. Onde é a casa do Sr. Armando Manuel e a do Sr. Luís Ferreira? Esses morreram há muito. Eles são os nossos antepassados na sétima geração. Mas como vindes vós agora, casualmente, a falar nisso? Mas nós somos o Luís e o Armando. Que dizei, rapazelhas? Andais a brincar connosco ou como é? Andais a brincar connosco desta maneira? Mas como é que dois rapazes como nós podem ser os seus próprios antepassados? Talvez uma pomba branca. Talvez uma pomba preta fossem as estações do ano, lá, junto à gruta misteriosa. Talvez o nosso passeio não tenha demorado. Talvez o nosso passeio não tenha demorado umas horas. Algumas poucas horas. Mas sim muitos anos, muitos, muitos. Algumas centenas de anos. No mundo não sei parelha, mesmo me for como me vai. Caja moiro por vós, e ai, minha senhor branca e vermelha. Querias que
reverterei. Quando vos eu vi em saia, mal vi eu me levantei. Que vos então não vi a fé. Em nome de Deus, amém. Conheçam quantos esta carta virem e ler ouvirem que eu, Dom Denis, pela graça de Deus, Rei de Portugal e do Algarve, dou e otorgo a vós, Branca Lourenço, a minha vila de Mirandela, com todos os seus termos, velhos e novos, direitos e direituras, rendas, padroados, e com todo o direito e jus real que eu hei em esta vila e em seus termos, velhos e novos, de vos ajados e possuiados em toda a vossa vida. E isto vos faço por compra do vosso corpo. E por esta doação ser mais firme e mais estável, e nunca virem em dúvida, dei a vós, Branca Lourenço, esta minha carta selada do meu selo de chumbo. Feita em Lisboa, 28 dias de junho. El Rei o mandou, Afonso Martins a fez. Era de 1339 anos. Grigal, me, Jorun, Vite, Greta, te,
Ah, deixa-te estar. Anda cá, Carlitos. Esquema escrever ao pai. Adereito, fiquemos muito contentes. Nós ficamos bem, graças a Deus. Olha, temos muitas saudades. Anda lá. Que venhas a vermos. Andavas de férias, que andavas a trabalhar em Paris. Eu já fiquei muito contente. Agora. Quando quiseres, vem-te embora, que eu tenho muitas saudades. Eu caiando a trabalhar e a tratar das nossas crias. O dinheiro que mandaste foi pouco, mas cá andou remediando como puder. Olha, já vendi um bitelo. Dá-me um pouco de dinheiro. Mas a vez pago alguma coisa. Fiquemos a ver. Numa margem havia um rebanho de ovelhas brancas. Na outra margem havia um rebanho de ovelhas pretas. Cada vez que valia uma ovelha branca, uma ovelha preta atravessava a água e ficava branca. E cada vez que valia uma ovelha preta, uma ovelha branca atravessava a água e ficava negra. Numa das margens da ribeira, erguia-se uma árvore. Metade da árvore ardia desde a raiz até o cimo. E a outra metade da árvore estava coberta de folhas verdes. Ampla e cómoda, com um novo sistema de ventilação pelo tejadilho. Forte e eficiente. Nova Dina, o camião mais vendido em Portugal. Noivas de Portugal, o concurso dos lençóis bordados Ninho espera por vós. Ao comprar lençóis Ninho, preencha o postal que a habilita aos prémios. Compre Ninho, ofereça Ninho. Ninho, o lençol do lar feliz. Passa aqui a sua espéria, São Miguel, Ilha Terceira e outras ilhas do Despoiré. São Jorge, Santa Maria, Graciosa e o Faial, Porto Rico e Açores. Açores, 9 ilhas no Atlântico, à sua espera. Paris já está a arder, em Noite de Cinema, quarta-feira, na RTP1. Um conjunto de várias histórias que se entrecruzam num estilo próximo do documentário, tendo como tema principal a libertação de Paris, em 1944, e a tentativa dos nazis de incendiar a cidade.
epopeia recheada de vedetas a todos os níveis, Paris Já Está a Arder tem realização de René Clément e conta com um lote fabuloso de intérpretes, entre os quais referimos Jean-Paul Belmondo, Charles Boyer, Leslie Caron, Alain Delon e Orson Welles. Paris Já Está a Arder, quarta-feira na RTP1, em Noite de Cinema. Afinados, toda a aldeia ficava em pânico, o bairro operário parecia, sei lá, um formigueiro de mulheres aflitas. Toda a gente, aquilo parece que ficava tudo siderado, só as máquinas é que não paravam. Quer dizer, continuava tudo a trabalhar. Normalmente as máquinas eram impassíveis, mas aquela gente corria velozmente, os velhinhos ficavam à espera. E depois do morro, a descer o morro, começavam a vir aqueles rapazelhos com um capacete, autênticos miúdos, mas com farda de homens. Capacete e gasómetro e botas grandes como os homens, que eram ajudantes de mineiro. Esses miúdos escapavam-se apavorados do que tinha acontecido e chegavam e diziam: foi a mina tal que desabou, foi o desmonte, não sei quantos que veio abaixo, foi fulano que andava com a máquina e caiu-lhe todo o teto em cima. Pois, e ficavam lá. E depois então, claro, começavam as famílias a juntar-se, as famílias desse indivíduo. E depois nestes meios promíscuos, em que, por exemplo, ali nas minas, em que o bairro das minas, as casas são as casas coladinhas umas às outras, parecem construções de miúdos, todas coladas, todas com a mesma janela, todas com uma porta também, uma escada pequenina com 2 degraus, e em que se dão recados de parede a parede. Pois essas pessoas conhecem-se, namoram-se de parede a parede. E essas pessoas, ao fim dos anos, são todas parentes umas das outras. E quando não há parentesco efetivo, há pelo menos um laço de amizade, há pelo menos um compadrio qualquer. Porque, dizer, parece, eu não sei, há um Fernando! Nestas Fernando! As pessoas casam umas com as outras, as pessoas, umas são filhas de outras são primos, outras são genros, outras são netos, outras são não sei quantos, e quando não existe nada disso. As pessoas têm necessidade de não segregar ninguém, até dizem: olha, a próxima filha que tenhamos, vamos escolher fulano da padrinha. E acabam todas por ser qualquer coisa, mas já vou. Um desastre desses atinge toda a gente e profundamente.
se havia quem contasse fatos alegres, quem contasse tristes, mas poderia no fim, o que era mais trágico ainda, que as pessoas contavam essas coisas, as pessoas que acompanhavam todo esse funeral de dias, que durava dias, mas essas pessoas tinham a certeza absoluta de que umas semanas depois, um ano depois, seriam elas os protagonistas de uma outra peça. Eu não sei, a minha terra hoje... A minha terra tinha tanta gente, minha gente. A minha terra era uma terra onde se vivia, e hoje a minha terra é uma terra de ausentes. Tem lá o nome, tem lá o vazio. Aqui morava fulano e lá morava ciclano. O pequeno lugar onde nós nascemos não queda cerca da fronteira, antes pelo contrário. A longura é tão grande que nunca nenhum de nós foi allá. Tantos são os altos e prainos desertos, tantas as prainadas ricas que teríamos que atravessar. Mas, mais longe que a fronteira, se se podem comparar as longuras, e mais ainda que a fronteira, está a capital. Das lutas da fronteira, recebimos, às vezes, algumas novidades. Mas da capital, quase que nada, pude-se dizer. Quero dizer de nós, homens do povo, deste lugarico, e dos outros lugares e lugaricos, porque os ampliados do governo têm boas comunicações com a capital. Ao menos, pelo que eles dizem, só podem receber alguma ordem cada 2 ou 3 meses. Por isso, e bem estranho, no nosso pequeno lugar, e agora me espanto eu, de nos ver derrubar tão quietos e calhados com todas as medidas que se tomam na capital. Para a gente do lugar, a capital é muito mais desconhecida que o outro mundo todo. E haverá de verdade uma vila onde até perder-se a vista, as casas topam umas nas outras, num cacho ainda maior do que de alto os nossos montes se pôde ver, e onde os homens se apertam amontonados uns a contra os outros. E assim que a gente deste lugar, este povo veio seu rei. Este povo não sabe quem é o rei que agora reina. E mesmo o nome da dinastia parece incerto. Nos nossos lugares, reis morreram há muito. Há muito há. Subem ao trono e aquele rei que há não vive, a não ser na lenda, acaba de mandar um decreto, uma lei, que lhe cura mordidos do altar abaixo. Na capital, passaram reis uns após dos outros. Dinastias inteiras acabaram ou caíram, e após veneram outras. No outro século, a própria capital foi destruída. Longe dela, faziam outra,
também foi destruída. E a antiga foi outra vez levantada. Sem que Naides tenha ressentido nada. Disto todo, no nosso pequeno lugar. A nossa maneira de nos governarmos aqui não mudou. Os mais altos funcionários vêm sempre da capital. Os do meio, se não vêm de lá, ao menos vêm de fora. Os mais pequenos, esses são da nossa terra. Nada mudou. E nós disso nos contentávamos. Covalham. E nada, vão bem, já pus com os vitelos. Já são bem hoje, já está de ponto. Justiça. Esses vereadores que se vão de covarriça, levantam, porque o senhor rei me manda louca. Esses vereadores que se vão de covalham.
E isto é o que este povo faz das memórias do passado. Las de agora, confunde-las com os mortos. O povo, no geral, nada sabe de todas as leis. As leis são o segredo do pequeno tagalho de nobres que nos governa. Que coisa tão dura isso é governado por leis que não conhecemos. Já não falo agora da maneira, ou maneiras como eles as torcem para onde queiram e melhor lhes convém. E também dos males destas torcedelas, só para estes escolhidos, com prejuízo de toda a nação. Diz-nos na antiguidade que as leis existem e existiram sempre como um segredo, solo confiado aos poderosos e aos nobres, solo aos grandes e solo para seu proveito. Mas isso num dia nem pôde ser mais que coisa antiga. Essas leis que nós buscamos com paciência e que desconhecemos e queremos adivinhar da mais velha antiguidade, nada mais são do que puras imaginações. Talvez que, na verdade, elas nem sequer existam. Não, ainda não teve nada, mas ela agora está próxima, junto.
está melhor? Olha, agora está a dormir. Mas também começou mal. Olha, eu entrei ali à porta de domingo, como tem a sua mulher doente, para ter o primeiro filho, mandou-o chamar o doutor da cidade. E vinha-lhe dizer se queria que avisasse para vir o médico a visitar a minha. Olha, agradeço bastante. Então, eu vou inteirar-me a ver se pode vir. Ah, eu venho, depois venho avisá-la. Por agora, há de comer. Mas no inverno passado, coitadinho. Olha, o médico já chegou. Está bem a visitar a menina e agora é andar de tudo, está bem. Não está a correr nada.
Senhora Maiana. Boa tarde. Boa tarde, Maria. Está melhor? Olha, pedi que melhore, mas já somos velhos. Então, há uns 11 anos. Tenho mais 11 anos, eu tenho de 4 para 83, tem? Eu tenho quase não ensaiar. Ando aí há 60, 70 anos. Eu tenho muitas, muitas qualidades dessa arte. Não posso falar disso, eu tenho que falar para o outro. Deve ser. Eu não venho aqui, sonho por sempre a porta, para dentro. Como foi criado isto? Era dessa mirada, a arte. Eu não trabalhava por causa do dinheiro, trabalhava pela morte da arte. Assim, pois é. Assim que passou o tempo. E depois, como é que a gente vai arranjar? Não sei, foi mal. Olha, se não sabe arranjar. Arranjar foi mal. O que é que eu faço as coisas? A agricultura precisa disso. Eu precisava deixar aqui uma pessoa. Tira um freio, a agricultura precisa de um freio. Já tinha isso estragado, caramba. Então, o que estamos a fazer? Já é, gostou o tempo. Olha lá, e Zé, cadê mais? Zé foi para trabalho de bancas de Antônio de Roque. Está bom. Até logo, sim. Até logo. Escreveu ontem. A minha mãe não está. Escreveu da Alemanha. Vai bem aqui. Um peixe. Vai com ele. Vai com essa casa. Mas não tem saído. Pois tem que sair, meu filho.
Olha, está torcido. Vai cá que eu tiro. Estás a ver? Olha, olha para mim. Olha, este peixe tira-se assim, olha. Procura a gente os bolsos. Cuidado, olha. Queres ver? Olha. Olha. Já está quase. Olha, olha por aí agora. Agarra-o desse lado. Vai aqui agora para baixo. Pronto, já sai, olha. Vem, passou no outro outra vez. Espera aí, outra vez. Bom dia. Bom dia. Então, Mariana, a tua filha sempre vai embora. Olha, já vai sair amanhã. Vai a servir. Atrás deles montes, distrito de Bergança, há um lugarico que se chama Constantin, que é de milhões da cidade grande. Ao redor, há centeno e as lombras dos carvalhos velhos. Os telares batem alegremente. Os carros das vacas chilram pelas ruas mais estreitas. As rapazes vão a buscar água na fonte. E os garotos vão apanhar linha cheia. A gente que está em são provos. Vivos, eles são os moradores da aldeia de Constantin. Mortos são o povo da aldeia de Constantin.
quem ama. É assim aquilo que carga alguém todo, na sua estrada bonita. Espero que esta minha carta vos vá encontrar perfeita e feliz saúde, que eu presentemente fique bem, graças a Deus. Esta vida por aí como vai. De mais R6 mil saúdes e para António. Adeus, até à vossa resposta. Um abraço para ti, Domingos, e de Constante, outro para Jorge e outro para Luziano. E diga a Sementina que me escreva, ou então mandeis-me a direção dela. Adeus, não vos esqueça de me escrever. Matilde. Não fica ninguém. Ontem foi-se embora a filha da Mariana. Amanhã vem-se lá.